É uma, é uma discussão meio extemporânea. Né? O, o Gilmar Mendes está cavalgando um habeas corpus de um personagem obscuro, um senador chamado Zequinho, uma, Zequinha Marinho, lá do Pará. E esse senador levou um habeas corpus lá ao Supremo discutindo a questão do foro. O Gilmar está aproveitando isso para é, incendiar ali o, o plenário virtual com, essa, com esse debate. Né? E o Gilmar já apresentou o seu voto e o que ele sugere é que seja ampliado e não é pouco, ampliado enormemente o alcance do, do foro privilegiado, né? No voto dele, ele diz que parlamentares e altas autoridades devem ser julgadas no Supremo mesmo depois do fim dos mandatos, ou mesmo nos casos de renúncia, não reeleição, cassação. Essa manifestação do, do Gilmar Mendes, ela exala ela exala um, um cheiro de Bolsonaro queimado, vigora hoje no Supremo uma decisão restritiva que foi aprovada em 2018, 6 a 5, um placar apertado, uma sugestão do ministro Luiz Roberto Barroso, que hoje é presidente do Supremo e que pediu vista dessa, dessa discussão aí no plenário virtual. Essa decisão lá de 2018, já lá se vão quase seis anos, prevê que seriam julgados no Supremo... Apenas os crimes cometidos durante o mandato e relacionados ao exercício do cargo. Por esse critério, os inquéritos contra o Bolsonaro não deveriam estar, por exemplo, na, aos cuidados do Alexandre de Moraes, porque o Bolsonaro perdeu o mandato de presidente da República e o povo sonegou a ele a reeleição. Então, se for avalizado pela maioria do Supremo, esse voto do Gilmar Mendes pulveriza a alegação da defesa do Bolsonaro, segundo a qual essas encrencas todas estreladas por ele, desde a falsificação de cartões de vacina até a tentativa de golpe, tudo isso devia descer é, da cobertura do, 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 do judiciário para o térreo, para a primeira instância, com, é, com a observação de que quando você chega, você vai para a primeira instância, abre-se um horizonte de recursos, recursos protelatórios, que os réus costumam manejar para evoluir aí da, desse primeiro grau, da primeira instância, até o Éden da prescrição. Né? Ironicamente, o mesmo Gilmar Mendes já havia é, manejado esse conceito de foro privilegiado para retirar um membro do clã Bolsonaro da frigideira. Estava na frigideira do primeiro grau, na primeira instância, em 2021, o Flávio Bolsonaro. E ele já estava bem passado quando. Prevaleceu ali na segunda turma do Supremo um voto do Gilmar Mendes, avalizando uma decisão do Tribunal de Justiça do Rio de Janeiro, que retirou a rachadinha do primogênito, a rachadinha do Flávio Bolsonaro, das mãos de um juiz eh, que mastiga marimbondo e cospe ferrão é o juiz Flávio Itabaiana, juiz federal do Rio de Janeiro. Perdeu o caso, o, o, o caso saiu das mãos dele. O Ministério Público do Rio recorreu mas alegou-se na época que o Flávio Bolsonaro, o Gilmar sustentou a é, que aquela decisão do Supremo que restringia o alcance do foro valia só para parlamentar federal. Então o Flávio Bolsonaro quando fez a rachadinha era parlamentar estadual, então não valia para ele esse conceito de foro. O que eu lamento é que toda essa discussão esteja se dando no ambiente ali no escurinho desse julgamento virtual. O ideal é que isso fosse levado para o plenário físico do Supremo ali diante da, das câmeras da TV Justiça. Uma discussão desse dessa magnitude eh, não deveria estar eh, no plenário virtual. E o pedido de vista do Barroso não retira do plenário virtual. Seria preciso que houvesse um pedido de destaque e ao que ainda não aconteceu.